5 dias depois do acidente, que vitimou Sara Carreira, Ivo Lucas, o namorado, foi submetido à intervenção cirúrgica prevista no Hospital Santa Maria, em Lisboa. O cantor e ator, de 30 anos, sofreu uma fratura no rádio distal, no punho, na sequência do despiste ocorrido na noite de sábado, dia 5, na autoestrada A1. Fonte hospitalar garante que a operação correu bem e dentro do previsto, seguindo-se agora o período de recuperação. Recorde-se que, após passar a primeira noite no Hospital de Santarém, Ivo foi transferido para a unidade central da capital, onde, a par das sequelas físicas, não só o pulso partido, mas também uma lesão pulmonar, o seu estado psicológico continua a preocupar os médicos que o acompanham. Frágil. Como revela um amigo, o jovem não se recorda do que aconteceu, ou seja, do despiste e consequente capotamento do Jeep que conduzia e que pertencia a Sara, cuja morte lhe custa a aceitar. A data em que terá alta é uma incógnita e o regresso ao trabalho é, por enquanto, assunto secundário. Por isso, tendo em conta o seu estado de saúde, a SP e a SIC estão a adaptar a história de Amor, Amor, de forma que a personagem por ele interpretada possa ausentar-se durante um determinado período. O seu regresso fica assim em aberto até a data de conclusão das gravações, informou a estação de Queluz de Baixo. Na próxima novela da estação de Passo de Arcos, Ivo Lucas interpreta a personagem Leandro. Passavam poucos minutos das 18h30 de sábado, quando Joaquim, um bombeiro do Alentejo que não estava em serviço, se deparou com um grande aparato na A1, na zona de Santarém. O homem apressou-se a parar a viatura, onde seguia com a namorada, para prestar auxílio às vítimas do brutal acidente que viria a vitimar Sara Carreira, filha de Tony Carreira. Ivo Lucas estava fora do carro, segundo revela Joaquim em declarações à revista TV 7 Dias. O músico saiu do carro acidentado pelo próprio pé. Quando chegamos ao carro do Ivo, ele estava junto ao separador central, sem camisola. Estava em tronco nu, a tremer de frio, e quando falamos com ele, estava desorientado. Dizia que era tudo um sonho que lhe estava a acontecer. O bombeiro disse ainda que Ivo Lucas estava com o pulso partido. Não uma fratura exposta, como disseram. Depois, comecei a ver a cara dele a ficar negra, talvez de algum embate que tenha dado, porque o carro deve ter dado várias cambalhotas. Joaquim ligou para o 112 e encaminhou o ator para o seu carro. Levamos o rapaz para o nosso carro e eu dei-lhe o meu casaco e liguei o aquecimento do carro. A minha namorada ficou com ele no nosso carro enquanto eu estava a prestar auxílio à rapariga que estava no carro acidentado, disse o bombeiro. O bombeiro revelou que Sara Carreira tinha o cinto colocado quando a socorreu. Foi Joaquim que retirou o cinto após receber autorização. Estive ao telefone durante 14 minutos. O Ivo perguntava pela namorada e nós dissemos apenas que ela estava em estado crítico, mas que estava a ser avaliada. Ele nem sabia bem o que lhe tinha acontecido. Disse que estava a sonhar e falou de um amigo que morreu de acidente há 2 anos e que a irmã fazia anos no dia a seguir, afirmou. Por outro lado, Ivo Lucas mostrava-se cada vez mais preocupado com Sara Carreira e perguntava incessantemente por ela. O ator não se apercebeu que esta já estaria morta. O Ivo soube que a namorada estava mal, mas não terá percebido no local que ela tinha falecido. Ele estava no nosso carro, do lado do pendura, virado com os pés para fora.
Do sítio onde ele estava, ele se virava, ele conseguia ver o carro, mas não o local onde estava a rapariga. Explicou Joaquim. Apesar de não ter assistido ao acidente, o bombeiro chegou ao local momentos depois e apressou-se a prestar auxílio. Sobre as condições da estrada, revela: não estava a chover torrencialmente, nem nevoeiro. Estava muito escuro e estava aquele spray provocado pela passagem dos carros.